Hoje, nossa Comissão de Agricultura e Reforma Agrária conseguiu um quórum de 10 senadores para apreciar e, digamos, limpar a pauta, como nós dizíamos, inclusive duas matérias de caráter terminativo, uma delas bastante relevante. Um projeto de boa, digamos, boa inspiração do senador Eduardo Amorim, que tratava de impedir que qualquer produtor rural, denunciado por prática de trabalho escravo, tivesse acesso ou tenha acesso a recursos financeiros, a subsídios, a benefícios de ordem fiscal ou ordem financeira em operações bancárias. O senador Dário Berger, que foi o relator, teve, eu diria assim, a responsabilidade muita consciência de fazer a correção e o aperfeiçoamento que não havia sido feito na Comissão de Assuntos Sociais, senador Aloysio Nunes Ferreira, em que eu me penitencio, fui relatora na Comissão de Assuntos Sociais, e era o aspecto mais relevante de todos. Porque não se pode entender que, às vezes, uma notificação de uma irregularidade trabalhista seja configurada como trabalho escravo. Então, essa distinção, primeiro lugar. Segundo lugar, isso foi motivo de uma PEC aprovada no Senado, que aguarda agora a lei complementar para regulamentar. Mas, nesse aspecto específico, tratava-se simplesmente de uma, na fiscalização pelo Ministério Público do Trabalho, de, eventualmente, um fiscal entender uma infração trabalhista como se trabalho escravo fosse. E aí, nesse caso, imediatamente, como a medida provisória entra em vigor e o produtor rural, sem direito ao contraditório, sem direito à defesa, porque era submetido apenas a uma decisão em caráter, absolutamente administrativo, fulminante de julgamento, fulminante, a não ter a esse direito do contraditório. Então, o senador Dário Berger conseguiu aprimorar naquilo que era essencial, que era dizer, isto estará configurado e o produtor estará, impedido de operar, desde que condenado, transitado, o julgamento transitado em julgado. Então, esse é o, configura o respeito ao Estado Democrático de Direito. Fora disso, a gente estaria num Estado totalitário. Então, eu queria fazer esse registro, porque o tema é um tema muito sensível, mas a responsabilidade do senador foi, muito perfeita. O próprio autor, senador Eduardo Amorim, que contribuiu muito. Todos nós somos contra o trabalho escravo, não admitimos. Há também uma entender que isso não é só a área rural, tem que olhar a área urbana de qualquer modo. Então, eu queria fazer essa referência, agradecendo todos os senadores que integram a Comissão de Agricultura e Reforma Agrária, que na segunda-feira vai receber uma comitiva da Nova Zelândia para tratar de assuntos de interesse bilateral. Então, é uma manifestação. E a segunda manifestação que eu faço, aproveitando até a presença do doutor Bandeira, nós ontem tratamos com o senador Fernando Bezerra de dar prosseguimento à pauta federativa. Nessa pauta federativa, fruto de uma comissão especial nomeada pelo presidente Renan Calheiros, a chamada Comissão Especial do Pacto Federativo, presidida pelo senador Walter Pinheiro, com muita diligência, o senador Fernando Bezerra, do PSB de Pernambuco, exemplarmente, um prefeito de Petrolina, com muito conhecimento de causa. Então, o que nós fizemos? Foi me atribuída a responsabilidade pela relatoria das questões das finanças municipais. Senadora Lúcia Vane, as finanças estaduais, e o senador Antônio Anastasia, a estrutura institucional dos agentes federativos ou dos entes federativos. Isso foi feito rapidamente, porque fomos cumprindo os prazos, e ontem, entre os temas da pauta, estava a questão relacionada à IPTU. É claro que, do ponto de vista do rigor constitucional, a matéria podia suscitar
uma ideia de interferência nas competências, na autonomia de um ente federativo, no caso do município. Mas como se tratou de uma demanda advinda de todos os prefeitos em relação à definição do IPTU, à correção, houve aqui um entendimento, eu penso que equivocado, de imaginar que isso fosse um aumento de carga tributária ou de aumento do imposto. Nada disso era feito, apenas para regularizar e tornar isto uma questão, digamos, habitual a cada início de exercício legislativo, como nós pagamos esses impostos regularmente. Lamentavelmente, por um voto apenas, a demanda do municipalista foi rejeitada por um voto, eram necessários 41, e chegamos aos 40, mas cumprimos a missão, eu quero dizer que a comissão está trabalhando em relação a essas matérias. Então, aqui foi cumprido, os senadores que votaram, e respeitamos muito a posição de cada um deles, é uma matéria extremamente sensível. E tínhamos a preocupação, várias vezes sublinhada, tanto pelo relator senador Fernando Bezerra, quanto pelo senador Walter Pinheiro, diante da crise gravíssima que o país está atravessando, uma crise aguda, é não criarmos mais um constrangimento, um agravamento da crise, com alguma medida que viesse impactar sobre o ajuste fiscal ou aumentar as despesas do governo. Então, nada que impactasse. E essa matéria não impactaria em nenhum aspecto sobre os gastos do governo. Então, peço esse esclarecimento porque cumprimos uma missão que foi designada pelo presidente Renan Calheiros, que é sensível, muito sensível à causa municipalista também. Obrigada, senhor presidente. Eu pedi para passar para Vossa Senhora, Vossa Excelência, senadora Ana Amélia, um resuminho, está nessa folha em anexo desse projeto, que é um projeto que poderá ser apreciado. Nós estamos aguardando que chegue os acordos que foram votados na comissão. E esse é um assunto que não tem óbvio de nenhuma liderança. Sim, senhor. Gostaria que Vossa Excelência fizesse a leitura do conteúdo, da matéria, para que, não tendo objeção, na hora que iniciarmos aí a ordem do dia, fazemos a apreciação dessa matéria que consta na pauta. E, no mais, os acordos e contar prazo para matérias que estão aqui na mesa. Presidente, na verdade, esse item 12 da nossa pauta de hoje é um substitutivo do Senado ao projeto de lei da Câmara número 107, de 2008. Ela teve votação turno suplementar, agora tem que ser feita, do substitutivo do Senado a esse projeto de lei, que altera um decreto 986, de 21 de outubro de 1969, a Lei 6.360, de 23 de setembro de 1976, e a Lei 8.918, de 14 de julho de 94. Na verdade, o que quer, o que pretende isso? O PLC tem o objetivo de tornar obrigatória a aposição de advertência que indique a presença de fenilalanina, tanto na rotulagem de alimentos pré-embalados, quanto nas bulas de medicamentos de forma destacada e em caracteres de fácil leitura. As emendas de plenário trouxeram alterações no Decreto-Lei 986, de 1969, e na Lei 8.918, de 1994, a fim de que as informações sobre a presença e a quantidade de fenilalanina nos alimentos sejam apresentados em tabela. Fenilalanina. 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 São muitas sílabas. Fenilalanina. Nos alimentos sejam apresentados em tabela elaborada pela Anvisa, de acordo com fonte oficial de informação e não mais pelo produtor. Aí é um zelo para assegurar ao consumidor o risco e precauções para pessoas portadoras de algumas doenças que esse medicamento tem impacto sobre o agravamento da enfermidade. A fim de evitar que o Poder Legislativo invada a competência do Poder Executivo, as subemendas aprovadas pela CAS retiram da Anvisa a responsabilidade sobre o tema e passam a remetê-la aos órgãos técnicos competentes. Então, em síntese, esta questão que estamos
para decidir aqui na pauta da ordem do dia. Acho que isso é uma preservação relacionada à matéria. O relator na comissão foi o senador Paulo Davim, ex-senador, que foi favorável a essas emendas que nós estamos debatendo agora. Penso que é extremamente importante em relação a essa matéria, aos rótulos e bulas de alimentos, medicamentos contendo fenilalanina.